Acho que todo mundo tá começando agora. Figure! E aí, pessoal, eu sou o Bu. E no vídeo de hoje vamos estar jogando Doors Floor 2. Tô jogando no dia da atualização, mas provavelmente o vídeo vai sair um pouco depois. Não sei, mas vamos lá? Oi, chegamos. Tá, tem Band-Aid Pack. Tá, eu vou pegar o quê? Vou pegar isso. São os três itens novos. Meu Deus. Nossa. Tá, tá aqui. Cheguei. As minas. Meu Deus. Meu pai do céu. Onde é que eu tô? Oi. Moedinha. Tá. Tem um gerador. O que é isso aqui? Segure. Preciso de uma lâmpada. De um fusível. Fusível e aqui tá brilhando azul. Fusível tá aqui? Aqui. Certo. O que? Mas já? Hã? Oxi. Vocês ouviram isso, né, galerinha? Meu Deus, eu demorei tanto que aconteceu isso aqui. Ah, vaca, precisa de dois. Três. Meu Deus do céu. Tá. Vamos. Ai. Certo. Colocamos. Puxa o gerador. Ligamos. Acho que agora o portão vai abrir. Vamos lá. Certo. Ui. Porta sem Ione. Tá. Vamos aí. Tá, eu acho que é isso que eu tenho que ver, não é? Tem que mudar a alavanca. Certo. Aí eu levo isso daqui. Aí vai quebrar ali. Certo, quebrou. Interessante, são tipo uns gavetas. As moedas também tá diferente. Tá. Oxi. Hã? Ai, psiu! Que coisa é essa? Ah! Sai! Ai. O irmão do psiu, véi! Como que eu faço pra sair, escapar dele? Ele tava no céu. Certo, uma área. Ai. Ai, tio. Oi. Eu acho que eu vi. Teleportou. Alguém tá vindo. Rush. Ai. Hã? Que isso? Ai. Peraí. O que aconteceu? Por que eu tomei dano? Calma aí. Vamos testar isso aqui. Ah. Cadê? Cadê? Que bandagem. Oxi. Oxi. Não entendi. Ah, tem que jogar no chão. E depois eu pego. Entendi. Pronto. Tô com todas as vidas. Ativa aqui um. Certo. Vamos continuar explorando aqui. 108. Sai, tio! Certo. Vai. Ui. Ah! Sai, criatura! Seu anão! Véi, criatura chata! Como que desvia desse bicho? Ah.
sai, tem que encontrar umas coisinhas. Nossa. Acho que eu vou ter que pôr outra coisa pra ligar o gerador. É, isso mesmo. Acho que todo mundo tá começando agora. Figure! Na porta? Sente. Na porta 10? Figure! Aqui. Ah, não. Posso passar? Eu passei. Ah, Sil. Vai incomodar outra pessoa. Oi. O teleportou na minha frente. Tô ouvindo o Figure. Eu não quero me esconder no armário. Ai, ex. A 12. Ah não, tá vendo bicho. Mosca? As mosquinhas do jogo? Mosquinha. Ai! Fogo? Não tô ali, mas... Certo, depois a gente vai conferir todos aqui e... Vamos ver se é isso mesmo. Ui! Aí sim, é uma mochilinha de bandagens e o bicho tá ali. Ah, e esse gerador, você tá aqui. Ligou os geradores, vamos. Ai, oi, Ace, tudo bem? Passa bem? Que bom. Vem falar que é mais uma porta de gerador. Não. Ufa. Tá, oh, aqui, caixona. Ui! Sai, Piscila. Descer. Hã? Ai, ai, tá vindo o bicho. Ah! Eu não errei, não. Eu olhando pra baixo. Sai, pessoal. Ah! Olha eu. Nossa. É, realmente fui um pouco burro. Acendendo um fósforo, velho. Acendi um fósforo numa sala cheia de gás. Eu sou um gênio mesmo, hein? É. Acho que eu tenho um ser vivo aí. Desde a última vez que eu joguei Doors. Posso reviver. Pô, cheguei na porta 19. Voltei, cadê meus itens? Tá, cadê o bichinho? O bichinho não tá aqui não. Tá, perdi meus fósforos. Que coisa é essa? Achei. Não vou encostar não, que eu já morri uma vez. É. Oxi. Calma aí. Calma aí. Pega pra cá. Ah, vai que é uma. Ui, isso aqui é bom. Fósforo de novo.
Dessa vez vou tomar cuidado pra onde eu vou, né? Ai, criaturinha ali, olha pra baixo. E passa. Vocês poderiam me explicar no figure? Ai, figure! Figure! Que eu ainda tava ouvindo eles. Sai, psiu. Oi, figure. Ali a porta. Porta. Um, dois, três. Agora acho que eu posso ir normal. Tá. Calma aí, deixa eu trazer a troço pra cá de novo. Reto. Tá aqui. Ui, isso aqui é uma. Aqui é uma sala com gás. Então eu não posso acender o fósforo. E é uma sala de gerador? É. Bendição aí. Ai. Ah, vou eu ficar mais um ano e meio perdido aqui. Eu acho que eu tô passando mal. Acho que eu tô passando mal. Eu acho que eu tô passando mal. Acho que eu tô passando mal. Véi. Ah, véi. Vai me dizer que além de eu morrer se eu acender alguma coisa, eu passo mal. Coloca isso aqui. Tô começando a passar mal. Volta pra cá. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Aperta, aperta, aperta. Vai, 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 vai. Passamos. 125. Ah, escapei. Halt. Ah, halt. Sai. Oi, oi, oi. Não, não, oi, oi, Halt, tudo bem, meu filho? Ah. Meu pai do céu, tá acontecendo muita coisa em pouca porta. Puta, Halt. Ah, passei, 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 passei. Ufa, passei. Passei. Ah, 128. 127. Você me pegou no pulo, né? É, eu vou morrer. Não, eu vou apostar que eu tô numa porta mais maior. Ah! Emulação aqui, ó. Vou esperar carregar. Carregou? Temos aqui, ó. Interconnected. Que eu já peguei. E daqui. That's not. Transformar um item no Rift. Técnico, eu não vou conseguir. Aqui. Aham. Depois eu vou deixar traduzido pra vocês. Helping Hand. Isso é só uma piada. Isso é só uma piada, bro. Sobreviveu pro Gringly. Don't believe my eyes. Eles são muitos deles. Survival aos Club Pets. Acho que só isso que eu peguei, né? De novo. Além dessa aqui. Bora de novo, então, né? O hotel não. As minas. 8 horas que eu tô gravando. Certo, certo, certo. Você entendi como funciona o Doors Floor 2? O início, pelo menos. Porque até agora eu tô mais perdido do que cego de hotel 2. Certo. 401. Eita, calma aí, calma aí, calma aí, mina de carvão. Vai pra cá. Já comecei o modo speedrunner. Vai, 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 vai. Quebra já ali. Vai parar aqui. Vai vir pra cá.
vocês. O ex. Oi, Sil. Hã? Ai, mosquinha, vez mosquinha. Vem pra cá. Aqui. Hã? Daqui a pouco chega a porta do Figuri. Que ele cai assim de maduro no chão. Ai. E Figuri? Passa bem? Como foi a queda aqui até as meninas com o filho? Ui. Salaguada? Ai. Dos insetinho. Aqui no cantinho. Ah, aqui pra descer. Desci. Bandagem. Mosquinha. Pegar uma mosquinha. Tô com medo real de mosca. Pô, esse barulho é muito... Aqui, ó. Pra eu recuperar alguma vantagem. Ui. Que lugar é esse? Calma aí. É, fui apenas tapeado. Nossa. Bem interessante, né? Coloca essa lanterninha aqui. Ai. Área do Daisy. Tá, esse daqui tem que ir correndo. E desviando desses trocinhos, que eu acho que esse trocinho acelera a contaminação por Daisy. 15. Empurra. Ai, sai, Psyu. Sai. Eu já não gosto de você. Também não vou gostar do seu irmão. 116. Tá, vamos começar a gostar. Oi. Alguém tá vindo. Ambush. Ambush. Ai, espera. Ai, mush. Ai, não consegui. Eu não consegui. Por quê? Por quê? Você morreu pra quem se chama de ambush. Sim. Tenha atenção. Qualquer pista indique sua chegada. Ele é complicado. Use que você aprenda com Rush. Ambush e Raid provam ser uma dupla complicada. É. Lembre-se que você não precisa se esconder quando o Ambush está longe. Para trazer um próximo vídeo. Então bem, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima! Falou!